Hoje nós vamos testar aqui o WBT1 da AAT, da linha Solution Box. Ele é um streamer com receptor Bluetooth. Então ele tem ali a antena do Bluetooth, tem a antena do Wi-Fi, uma saída áudio out P2, uma entrada de energia micro USB. Ele é bem pequenininho. Na frente aqui não tem nada, parece talvez ali uns LEDs de status. Vamos ver. Vamos ligar e vamos testar como ele funciona. Vem aqui na caixinha o Solution Box, vem a fonte, vem um cabo P2 RCA e vem as duas anteninhas. Aqui dentro vem um papel dando os parabéns. Você acaba de adquirir um produto AT, uma marca que é sinônimo de qualidade, tecnologia, alta performance em soluções para home theater e som ambiente. Um modelo, aí diz para acessar aqui pelo QR Code. Tá com algum ruído aqui, mas pode ser do amplificadorzinho que eu estou usando aqui. Eu já mostro para vocês. Ele começa a piscar rapidamente ali. Entering setup mode. Follow the instructions in the app to finish the setup. Agora entrou, parece que entrou em modo de pareamento. Então aqui vamos ver aqui. Audiocast. Vamos abrir. Procurando dispositivos. Vamos ver, vou botar próximo aqui, vamos ver. Permitir. Pegando o Bluetooth. Olha lá, achou. Configurar esse dispositivo. Beleza, tá na rede certa, próximo. Tô achando que eu vou levar ele lá perto do roteador para fazer isso. Eu tô longe. Bom, pessoal, por mais que eu tenha tentado fazer a conexão na minha rede Wi-Fi, eu não consegui. Então eu trouxe aqui perto do roteador. Estou pertinho do roteador aqui. Então vamos lá. Vamos abrir o aplicativo. Eu já consegui conectar um deles. Agora eu vou adicionar o dispositivo. Aqui. Próximo, ele está lá em modo de pareamento. Quer ativar o Bluetooth. Vamos ativar o Bluetooth para ele achar o aparelho. Achou? Vamos configurar esse aparelho. Encontrou, seu dispositivo está conectado a Italichat com sucesso, ok. Procurando atualizações do firmware. Beleza. Eu venho aqui, se eu quiser mudar de nome, eu já tinha pareado ele na rede, então por isso que ele está aqui como Home Theater. Senão ele vem com o nome que vem lá na AT.
Então já mudei aqui. Agora vamos voltar lá no aplicativo. Aí ele já apareceu aqui, ó. Já apareceu ali o Gourmet e o Home Theater. Agora ele tá na rede. Uma coisa que eu percebi é que, assim, para parear, então você precisa estar preferencialmente perto do roteador. E aonde ele vai ficar, você precisa de um bom sinal de internet. Porque o outro que eu deixei lá no escritório, lá onde eu estou gravando, ele perdeu a comunicação com a rede algumas vezes já. Então precisa ter um sinal de internet bem estável no lugar, tá? To your Wi-Fi network. Agora religando ele aqui, né? Vamos ver. Ele afirmou o LED ali, deve ter conectado na rede Wi-Fi. Vamos abrir de novo o aplicativo. Já achou lá? Vamos lá, então, Gourmet. Agora a gente precisa aprender a mexer aqui no aplicativo. Deixa eu pôr um Bluetooth aqui. Vamos parear ele com o meu celular. Vamos ver aqui. Gourmet já aparece aqui. Deixa eu baixar um pouco aqui. Parear com Gourmet. Ativo. Aqui eu estou usando um amplificadorzinho 12 volts. É um dos melhores que eu testei até agora. Não tem ruído. A potência é legal, é 15 mais 15. Dá para fazer um som ambiente num lugar pequeno. Funciona bem. Então tá aqui, ó. Funcionando. Conectei o Bluetooth ali. E ainda tem a opção da gente colocar os streamings, né? Deixa eu ver aqui. Ele não controla o Bluetooth, ó. Deixa eu ver, tuning. Vamos escolher aqui uma. Pegando o streaming aqui, uma rádio na internet. Agora liguei o aparelho, o streaming na soundbar. Soundbar também da AAT. E peguei um cabinho melhor ali, um P2. Entra direto na entrada auxiliar da soundbar. Aí deixei o volume todo alto no streaming. Aliás, abaixei o volume do streaming e deixei alto no máximo o volume da soundbar. Ó. Não tem mais aquele ruído que estava no amplificadorzinho. Provavelmente é aquele cabo de conexão ali. Não é problema do streaming. Ó.
Agora eu estou aqui no máximo de volume da soundbar e não tem nenhum chiado. Então vou abaixar um pouco aqui a soundbar e vou aumentar lá no streaming pra gente ver. Deixar em 86% no streaming. Agora vamos aumentar o volume da soundbar para ver. Fui até o máximo de volume da soundbar e nada de distorção. Então funciona muito bem aqui, esse conjuntinho aqui. Então se você precisa montar aqui um som ambiente na sua casa, com vários ambientes, essa aqui pode ser uma opção de um ambiente. Como a gente vai fazer num apartamento que ele está montando, vão ter 2 ambientes com esse conjunto aqui. Cada um dos ambientes vai ter um streaming. Você não precisa estar perto do streaming, você pode estar em qualquer lugar da casa. Você acessa o streaming via Wi-Fi, não tem a limitação da distância do Bluetooth. E você, no aplicativo, você escolhe o que você quer tocar lá. Se quer tocar o Spotify, se quer tocar um Deezer, se quer achar uma rádio no TuneIn, enfim. Aí você linka o streaming no seu amplificador, no caso aqui é a soundbar. No cliente a gente vai ter lá um receiver no home theater principal com um streaming. E vai ter outro streaming na área gourmet, onde vai ficar uma soundbar junto com a TV lá. Essa soundbar tem aquele subwoofer ali, a gente já tem o review dela aqui no canal. Então aqui estou só testando aqui os equipamentos que vão lá para casa do cliente. Bom, agora vamos fazer um teste. Eu vou conectar minha box TV. No streaming do home theater, ele está procurando lá primeiro. Olha lá, agora apareceu o home theater. Vou parear no home theater. Parear. Beleza. Então aqui já está tocando aqui no home theater. Ó, aqui eu abaixo e aumento o volume. E agora eu vou linkar os dois aqui, o home theater e o gourmet, para fazer o som sair em todos. Concluído. Ele vai juntar aqui no aplicativo. Agora eu tenho o som saindo na soundbar e nas 2 caixinhas embaixo. A soundbar é o gourmet e as 2 caixinhas embaixo é o home theater. Então eu vou abaixar o gourmet, por exemplo. Cortei o gourmet, vou abaixar o home theater. Vamos ver aqui, dispositivos. Então, quem é o chefe da área aqui é o home theater. Eu consigo aumentar o home theater para o volume que eu quero. Tá vendo que aqui o volume do grupo acompanha. E o gourmet, eu sempre consigo, aqui ó, gourmet, eu consigo aumentar. Agora está mais no
gourmet do que no home theater. Mas o volume do grupo sempre fica pareado com o que está mais alto aqui. O home theater, por exemplo, ó, abaixei o gourmet, o home theater fica onde eu já tinha estabelecido aqui. Então assim que funcionam os grupos aqui. Então eu consigo, por exemplo, no caso aqui, eu estou linkando a minha Box TV via Bluetooth no home theater, né, no streaming do home theater. E estou mandando tocar também na área gourmet. Então toca tudo junto e você tem os volumes independentes aqui. Você pode fazer o contrário também. Se você estiver lá no gourmet usando, você pode linkar a televisão do gourmet no streaming do gourmet e mandar tocar também no home theater.